Nesta segunda, em Carinha de Anjos, Zé Felipe joga futebol, mas tropeça, se machuca e é levado ao hospital. A madre superiora fica nervosa ao ver Cecília com Dulce Maria no quarto. Gustavo faz um processo seletivo para contratar uma nova secretária, mas não gosta de nenhuma das candidatas. Inácio conta para Diana, que contou para Nicole que Cecília vai fazer falta. Diana fica com ciúmes. Fabiana diz para as meninas protestarem que querem a irmã Cecília de volta. As crianças entram na sala da Madre Superiora, batendo panela e dizendo: Queremos a irmã Cecília. A Madre Superiora briga com as meninas que insistem em bater panelas e pedir a volta da irmã Cecília. Dulce Maria, Duda, Adriana e Lúcia ficam na sala da Madre Superiora para negociar. Enquanto as demais meninas retornam ao dormitório, Irmã Cecília entra na sala para encerrar o debate. Douce Maria sonha com Tereza, que conta que crianças possuem direitos e também deveres e devem ser respeitadas e principalmente amadas. Vitor propõe para a madre superiora que dê aula de culinária para as crianças na escola. Fabiana conta para a irmã Cecília que a ideia da manifestação foi dela. O delegado Peixoto faz um flagrante em Flávio para tentar prender o irmão de Nicole. Flávio aciona Cristóvão. Gustavo vai até a casa de Nicole contar o ocorrido. A madre superiora faz uma reunião no colégio com todas as irmãs para investigar a manifestação das meninas. E quem delas está envolvida com o conflito?